Esse é o jogo do Homem-Aranha. E pode parecer estranho, mas se eu completar todas as missões, eu vou conseguir o traje do Steve do Minecraft. Vambora, mano. Primeira missão que a gente tem que fazer aqui, a gente tem que ir pra Chinatown, porque o Fisk e seus capangas estão aprontando. Então eu preciso ir lá pra ajudar. Calma, o que ela tá falando? Tá, eles estão na Torre Fix aguardando o mandado e eu tenho que chegar lá porque eu sou Spider-Man, mano. Eu tenho que ser muito rápido. Eu preciso ser rápido e eu tô a mais de 1 quilômetro de distância do lugar, mano. Meu Deus, isso é muito doido. O mais legal é ficar se balançando nas teias. Olha isso. Cheguei. Meu Deus, olha isso, mano. Tem muita gente aqui. Os capangas estão destruindo tudo. Nossa, os policiais estão precisando de muitos reforços. Mas eu vou ajudar porque eu sou Spider-Man. Mano, eu nunca imaginei que eu ia ser Spider-Man, tá ligado? Mas caraca, eu tô sendo agora, que legal. Meu Deus, mano, o caminhão bateu com tudo no carro. Ah, não. Não é possível. Meu Deus, explodiu tudo. O Homem-Aranha já pegou as armas de todo mundo. E agora eu preciso acabar com eles. Toma, toma, toma essa. Meu Deus. Ah, não. Chegou mais. Mano, quem são esses capangas perto do Spider-Man, né? Olha isso, velho. A situação tá meio complicada, né? Só chamar ele. Beleza, Yuri. Terminei. Acabei, mano, é isso. O Fisk não desistiu, eu preciso ir até a torre dele. Mano do céu, eu tenho que chegar a tempo. Olha os policiais correndo embaixo de mim. Mano, ele jogou teia na cara dos capangas, que isso? Vambora, a gente tem que eliminar eles daqui agora. Senão vai dar muito ruim, a gente tem que ajudar os policiais. Toma, toma, barra de foco cheia. Eu posso me curar, se eu apertar um eu me curo. Que legal, mano, poção de cura. Tá, eu tenho que dar um impulso ali agora e acabar com esses caras. Acabei, pelo jeito esses são os policiais. Boa, esses são os policiais mesmo, eles estão ajudando. Agora eu vou escalar, que legal, mano. Não tinha escalado antes, dá pra correr escalando. Olha isso, meu Deus, mano, tem muita gente. O Fisk tá acabando com tudo. Ligação da May, melhor atender. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. A tia May perguntou pra minha aranha o que, que tá acontecendo. Ele falou que tá vendo um filme de super-herói, velho. Como se nada tivesse acontecido, né? Toma essa, super-ataque. Meu Deus, olha o nosso super-ataque, velho. Eu dei uma voadora no cara. Ah, toma essa. O outro super ataque. Meu Deus, mano. O Spider-Man é muito forte. Tá, eu não posso entrar por aqui. Olha o tanto de gente que tem ali. Se eu apertar V, eu consigo ver todo mundo. Olha isso. É como se fosse a flecha espectral do Minecraft, mano. Mas se eu entrar por aqui, pelos dutos, ninguém vai me ver. Eu preciso descer. Toma essa. Muito fácil pro Miranha. Vai, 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 vai. Tem que ser rápido agora, mano. Tem que acessar esse terminal. Vai, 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 mano. Será que o Homem-Aranha é hacker também? Fiz. Boa. Eu acho que o Homem-Aranha tá conseguindo. O Fisk tá muito bravo, velho. Toma essa. Ah, lancei ele pra cima, agora eu tenho que puxar ele pra baixo. Vai, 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 vai. Boa, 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 boa. Mano, nossa, velho. Meu Deus, explodiu tudo agora. Ai, cara, o Fisk colocou armadilha. Não é possível isso, mano. Ai, tem mais capanga aqui. Esses capanguinhas estão muito fracos, mano. Eu tô muito forte, olha isso. Spider-Man é muito fera. Meu Deus, calma. Por que, que eu fui falar que eles estavam fracos, mano? Olha isso. Ah, não, calma, essa é a polícia. Tá de boa. Eu achei que era capanga, mas tá de boa. Eu tenho que ajudar as pessoas que estão presas aqui agora. Mano, vai, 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 vai. Eu tenho que ajudar todo mundo. Eu tenho que ser um amigão da vizinhança. Vambora, puxa esse negócio. Boa, mano, tá todo mundo fugindo. Boa, boa, boa. Meu Deus, tem gente aqui embaixo, velho. Embaixo da pedra. Ainda bem que eu sou super forte, né? Nossa, vai, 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 vai. Clica, clica, clica. Meu Deus. Nossa, mano, é muito pesado isso. Tem que clicar muito rápido. Eu tô conseguindo salvar. Tá caindo de novo. Vai, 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 vai. Aperta, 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 aperta. Vai, Spider-Man. Boa, mano, consegui. Eles estão fugindo. Nice, nossa, o Spider-Man é muito forte, cara. Você é louco. Vambora, vambora, vambora. Consegui salvar o pessoal, e agora? Tá, agora eu tô entrando pelos dutos, eu acho que vai ser mais fácil. Os policiais já estão aqui ajudando, e eu acho que eu tenho que sair aqui. Meu Deus, ah não, os caras estão de bazuca agora, velho. Como que eu vou fazer? Eu tenho que fugir. Nossa, consegui me esquivar, quase que não deu tempo. Toma, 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 consegui, ai, velho, tem mais dois. Foge, toma, toma essa, cara. Ah, vou lançar ele no ar, eu acho que os policiais fortes estão aqui. Boa, mano, eles chegaram, o esquadrão antibomba. Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Aí sim, cara. Boa, boa, boa. Eles chegaram. O quê? Ah, não. É tudo fake. Eles apontaram uma arma pro Homem-Aranha. Ainda bem que a gente tem o sensor aranha, né? Ou seja, eles são só uns capangas, velho. Eu não acredito. Então toma essa. Acredito nisso, cara. E o problema é que eu não consigo nem bater neles com esse escudo. Eu tenho que ir por baixo. Taca a teia neles. Taca a teia neles. Ai, meu Deus. Boa. Falta só um. Toma essa. Ai, meu Deus, eu tô na porta do escritório do Fisk. Eu tô muito lascado. Ele tá só planejando ali. Eu tô com muito medo, cara. Ele deve ser muito forte. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e... O Homem-Aranha sempre com as piadinhas, né, mano? Pior que... Pô, ele fez piada pro cara errado agora. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. O cara entrou num negócio de vidro e agora tem duas torretas aqui. Tá, eu tenho que jogar teia nelas e puxar. Meu Deus, a outra torreta me atingiu. Puxa ela. Boa, joguei uma torreta ali. Taca a teia nessa e eu tenho que jogar ela também. Vai. Ah, consegui. Toma essa, Fisk. Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você.
Não, ele tá vindo atrás de mim. Ai, mano. Mas é muito engraçado quando eles ficam presos na teia, velho. Olha isso, eles não conseguem fazer nada. Toma essa, toma essa. Não é engraçado, não. Ele tá me batendo, eu tô com 30 de vida. Deixa eu recuperar um pouco de vida. Ai, foge, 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 foge. O segredo aqui é eu jogar teia e bater. E depois que eu não consigo mais, eu fujo. Será que eu consigo me balançar nas teias? Que legal, velho, eu consigo. Não, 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 não. Ele me pegou, ele vai jogar. Não. Mano, ele vai me jogar, velho. Olha isso, cara. Você é o grande erro dessa cidade. Não, você é o grande erro, cara. Agora tem capanga e ainda tem o Fisk. Mas eu consigo, eu confio. Toma. Os capangas foram, agora só falta o Fisk. Joga a teia nele, aperta F e bate muito. Vambora, vambora, mano. Tá dando certo, tá dando certo. Eu só não posso levar soco dele porque ele dá muito dano. Toma essa. É agora, eu acho que é agora, hein. Não. Ele me pegou, velho. Como assim? Não é possível. Sai, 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 sai. Aperta Ctrl. Boa, deu certo. Ou não, né? Porque eu caí de uma altura muito grande. Aí. Consegui. Deu certo. Não, ele me jogou. F. Toma essa, Fisk. Agora eu tenho que ficar apertando. Vai, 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 vai. Será que eu consegui? É, pelo jeito deu, né, mano? Ele ficou que nem um casulo ali. Primeira missão concluída. Segunda missão, eu preciso chegar até o lugar de trabalho do Peter. Modo Peter Parker ativado. Mano, não sou mais o Spider-Man aqui. Eu simplesmente virei o Peter. O Dr. Octavius, velho. Ah, ele tá mexendo naquele braço super da hora, mano. E pelo jeito tá dando muito problema. Agora eu tenho que ver o braço protético dele, mano. Eu tenho que ver se eu consigo consertar. Tá tudo destruído, tá? Eu não consigo mexer muito, só um pouquinho. Mano, que da hora, velho. Eu entrei, tipo, num sistema do Octavius. Olha isso. Nossa, tem muita coisa que tá faltando. Olha isso. Eu tenho 3 mini missões pra concluir e conseguir arrumar esse braço. Ok, eu tenho que colocar esses circuitos aqui até chegar nesse amarelo. Boa, a primeira parte nem foi tão difícil assim. Oh yeah, deu certo. E essa provavelmente é a última mini missão. Então se eu colocar os componentes corretamente, provavelmente o braço articulado vai estar pronto. A voltagem tem que ficar em 3, então é assim que tem que ficar. Perfeito. Ha, sucesso em tudo. Ah, agora eu consigo mover bem, mano. Até lá em cima, olha isso, que da hora. Ah, agora eu tenho que ver umas próteses que o doutor tá testando. Agora a gente tem que arrastar esses fragmentos até aqui pra eles ficarem iguaizinhos o da barra. E deu certo. Então quer dizer que... uma hora Peter Parker, outra hora Spider-Man. Mano, que legal. A terceira missão se chama Mantendo a Paz e eu tenho que voltar pra Chinatown. Provavelmente deve ser de boa, né? Mano, vamos ver por que que a Yuri ligou, velho. Tecnologia? O sistema caiu. Ai, velho, o sistema caiu, velho. Como? Disseram que alguém sabotou o servidor central e aí as torres... Ah, é algum tipo de satélite, alguma coisa assim, né? Um infiltrado? Talvez. Depois vejo isso. Agora precisamos consertar essas torres. Rápido. E você me chamou? Chamou o Spider-Man pra consertar as torres, que legal, cara. Tá, eu tenho que arrumar a amplitude e a frequência disso daqui, mano. Calma, deixa eu consertar, assim. Perfeito, agora pelo jeito tá captando tudo. Não sei o que você fez, mas pode fazer o mesmo com as outras torres? Claro, só pra você saber. Ah, não é só essa torre, tem mais torre pelo jeito. Inclusive agora tem uma invasão aqui que eu preciso ajudar o pessoal. Nossa, eles estão tentando entrar em algum lugar. O Homem-Aranha apareceu. Hoje não é um bom dia pra vocês, não é mesmo? Mais um caso de crime pra eu poder ajudar. Deixa em paz. Fica quieta, moça. Sai de perto dela. Toma essa, cara. O Spider-Man é muito forte. Ninguém tem chance. Não, não, não. Esse cara é muito forte também. Ah, ele me deu muito dano. Toma, toma a teia, toma a teia. Consegui prender ele. Boa. Consegui prender ele de novo. Ah, eu acho que deu certo. Vai embora já, ou ela morre. Toma! Acabou, mano. É isso, conclui a missão. Tudo certo. Eu sabia que o Jameson tava errado. Você é meio estranho, mas tem bom coração. E essa é a segunda torre que eu tenho que consertar. Boa. E depois das torres eu achei isso, uma mochila. Mano, tem um rastreador. Ah, que da hora. Se eu ganhar essas fichas de mochila, eu posso fazer equipamentos melhores. Que legal. E mais uma vez um crime, não é possível. Ainda bem que o Homem-Aranha sempre chega a tempo. Vai, Miranha. Toma essa, véi. Aí, boa. Lógico, né? Tinha que ter mais. Terceira torre de Chinatown. E mais uma vez foi consertada. E agora a quarta missão, onde eu vou criar o traje de Steve. Mano, eu tô muito curioso pra ver como que isso vai ficar. E o Peter tá chegando no laboratório bem no momento que o doutor não tá, só pra fazer o traje. Ou seja, a qualquer momento ele pode chegar. Eu tenho que ser muito rápido. Pois é, ele chegou. Não deu nem tempo. O que é isso? Ah, um projeto paralelo. É claro, é você. Eu não sei o que. Ora, vamos, Parker, é óbvio. Me deixa explicar. Podia ter me contado antes. E sim, ele descobriu que ele fazia os trajes pro Homem-Aranha, mas ele não sabe que ele é o Homem-Aranha. Mas pelo menos ele me ajudou e agora eu tô com o traje do Minecraft. Olha isso, eu sou um Steve Aranha. Mano, que legal. Essa skin é muito louca.
Olha isso, mano. Vai me dizer se não ficou muito da hora. Esse é o maior Steve-Aranha que vocês vão ver na vida. Mano, olha isso, velho. Que massa. E agora eu posso me balançar com ele ainda. Pois é, agora ao invés de ser o Miranha que vai salvar o mundo, vai ser o Steve, né? A verdade é que a gente sabe que o Steve é muito mais forte. Olha isso, mano. Olha pra carinha dele. Que coisa linda. É muito legal, velho. Eu adorei. Se vocês gostaram e querem mais vídeos assim, comentem Steve.